E aí, galerinha, tudo bem com vocês? Helena do Mundo do Steel Frame aqui apresentando meus laboratórios, minhas bagunças, tudo que eu faço diferente aqui pra testar e mostrar pra vocês. E eu tô saindo aqui, né, do meu galpão de depósito, que vocês já viram nos outros vídeos, e tive a ideia de mostrar sobre fundação. Radier, muita gente tem pergunta e dificuldade com relação à fundação do Steel Frame, né? E não entendem direito o que é o radier e como é que ele funciona. Então eu tô aqui pra mostrar pra vocês esse radier básico que a gente fez pro galpão e vocês verem como é simples uma fundação para obras de steel frame. Eu quero mostrar para vocês o que, que é o radier, né? No fundo, ele é uma laje, como vocês podem ver, né? De concreto armado. A gente trabalha sempre com tela pop dentro, né? Pode ser simples ou dupla. Normalmente a gente trabalha com tela pop. Vocês já viram a tela pop? Aquela tela que já vem pronta de aço, são os vergalhões de aço que fazem um quadriculadozinho. Esse tela pop pode ser de 10 por 10 centímetros, né? Que faz uma malha de 10 por 10. Ou pode ser de 15 por 15, vai depender da carga, tá? Sempre. Mas, cara, quase sempre você vai estar usando a malha pop de 10 por 10 ou 15 por 15. É aquela bitola de 6.3 ou de 8. Dificilmente você vai estar usando a de 10, tá? Mas não chuta, tá? Não chuta. Se você for fazer um prédiozinho térreo, não tem problema. Dependendo do solo. Agora, se for um negócio, um solo muito ruim, um prédio muito alto, cargas muito elevadas, entendeu? Você pega e pega um calculista que ele faz esse projeto baratinho. Projeto de radier não costuma ser caro. Então, é uma economia que você faz besta, besta. Você contratando o projeto, te gera uma economia muito maior. As pessoas têm mania de não contratar projetos de fundação de radier, achando que, pô, ah, não, eu vou pagar, sei lá, 2, 3 mil num projeto e, pô, vou mandar benzão, economizando dinheiro. Não, às vezes você vai gastar muito mais concreto e muito mais aço de bobeira por causa disso. Então, vou mostrar aqui pra vocês uns detalhes importantes com relação à fundação. Voltando pra nossa fundação, o que, que a gente tem? A gente tem aqui, ó. Solo compactado, você tem que compactar o solo antes de começar. Tá vendo isso daqui? É lona terreiro. O que é lona terreiro, né? Aquela lona plástica preta mais grossa. Vocês não podem trabalhar com a lona fina, você tá vendo? Ela fica bem de baixo. Ela fica entre o solo e a fundação. E por que, que a gente bota essa lona terreiro? Pra gente não ter umidade que vem do solo pra fundação. Ela serve como uma barreira protetora, porque senão você vai ter muito problema de umidade daqui subindo pra sua construção que você não quer. Além disso, antes de você colocar a estrutura, você tem que botar aqui, ó, manta asfáltica. Isso é muito importante. Por que, que você tem que colocar a manta asfáltica, vocês estão vendo, entre o perfil e a fundação? Porque existe uma reação química, tá certo, entre o aço galvanizado, que seria o zinco, e os elementos do concreto, os aditivos do concreto, que fazem o perfil, depois de algum tempo, corroer, tá certo? Então, você tá vendo, você tem que botar em volta de tudo. Tem muita gente que tem mania de falar que a manta tem que subir pelas laterais. Não precisa, tá certo? Na minha opinião, não precisa. Agora, se você tem uma opinião diferente, bota aqui debaixo e me explica por quê. Mas a gente bota essa manta para proteger e não ter corrosão. Eu tenho diversas obras que já me mandaram, não são minhas, graças a Deus, que não botaram a manta e corroeu tudo, tá certo? Houve a reação química entre o concreto, né, o cimento, e o aço galvanizado, ele corroeu. Vocês estão vendo? Super simples. Então, nenhum mistério. Se você acha que fundação para obra de steel frame é difícil, cara, não é. É muito mais simples do que qualquer outro tipo. Mas também não vai achando que se você fizer qualquer coisa, não vai dar problema, tá? Então, galerinha, beijos, abraços. Espero que tenham curtido minha explicação breve, tá? Era para ser breve e curta, só para tirar a curiosidade e matar com esse coisa pragmática, as pessoas, meu Deus, radier é tão difícil, é um negócio complicado. Não é, é muito fácil. Mas também é muito importante. Se você tiver um solo ruim, arenoso, de argila mole, sabe? Ou então um prédio muito alto, não seja bobo e queira economizar não contratando um engenheiro de fundação. Isso é muito importante, tá? Porque se der ruim na fundação, sabe? É tudo, cara. Olha, dá muito trabalho. Não queira nem que dê algum ruim nisso, tá? Então, essa fica a dica. Grandes beijos. Tchau, tchau. Até o próximo vídeo. Espero vocês. Curtam meu canal. Se inscrevam. Deixem comentários. Helena Mundo do Steel Frame.